A temporada de festas juninas já começou. Comerciantes e consumidores perceberam que alguns produtos que compõem as comidas típicas pesaram mais no bolso este ano. Segundo o site de pesquisa Mercado Mineiro, 43 itens apresentaram reajustes. A venda de artigos relacionados ao tema Festa Junina registra um aumento de 40% nesta loja de enfeites. São comercializados bandeirolas. Balões, fogueira para decorar paredes e deixar o ambiente divertido. O item campeão é a banderola, que não pode faltar numa boa festa junina, né? Mas temos também topos de bolo, balões para pendurar esse aqui não causa nenhum problema. <laughs> Enfeites de parede, como fogueira, personagens. Muitas caixinhas, desde assim do início, do final do mês de maio já começou. Então aqui já teve um aumento de 40% desses itens. Junho é considerado o mês mais festivo do ano e além das barraquinhas, das quadrilhas, um setor que fica movimentado é de produtos específicos e tem variação de preço. O amendoim. É um deles? Esse amendoim vermelho comum que teve uma alteraçãozinha. Os outros estão normais, já tem um bom tempo, já, bastante tempo, que eles permanecem o mesmo preço. A explicação é, esse produto aqui é um produto é, que se produz mais, bem mais em alta escala. Esse produto ele é menor em menor quantidade de produção. Por isso, essa, essa demanda de preço um pouco maior aqui em cima desse amendoim comum. A segunda maior comemoração realizada pelos brasileiros, perdendo apenas para o carnaval. Alavanca setores múltiplos. São mais dias de festa e haja comida para manter a energia. A rapadura quase sumiu do mercado. E o produto ele teve uma, essa, essa, essa dificuldade na colheita da cana, né muita chuva ano passado. Então, atrapalhou um pouco a colheita. Então, a nossa região mesmo ficou praticamente sem rapadura nenhuma, sem cana nenhuma. Já estabilizou. Já está voltando ao normal, graças a Deus. Outros produtos, como o milho, a mandioca, também são bastante procurados. Cheiro verde para os caldos. Hum! Mas nada iguala a venda de canjica ou pé de moleque. Comidas típicas do mês de junho. É uma época assim, favorável, né? de acordo com o clima, né? o amendoim ele é mais vendável, o canjicão ele é mais vendável, a rapadura em si também ela tem uma, uma venda bem expressiva, né? Para poder fazer os pés de moleques e o povo gosta.